mini-esquilo. Não, Ocean's Eleven. Quero Asterix. Pensa com luxo. Nós temos estes filmes todos. Temos, mas eu tenho a impressão que este pai não se tem portado bem. Desculpe-se. Vamos lá para casa ver esses filmes. Então, Angelina. Deves pensar que eu sou o pai Natal. Videoclube Mel, com mais de 1500 filmes. Basta carregar na tecla Videoclube o seu comando. Até ao dia de Reis, oferta de 50% de desconto em filmes de Natal do Mel. Mel, o comando é meu.